Tá vendo? Esse aqui é via satélite, ó. A função que tem o nosso celular de ir pro pesqueiro vai ser tudo nele agora. Onde eu vou adicionar o pesqueiro, vou parar no pesqueiro, localizar com a sonda aqui, vou localizar, bater o pesqueiro, aí vou lá, salvo nome do pesqueiro, fulano de tal, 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 salvou aqui. Na hora de navegar, eu devia estar com o celular, vai ser só ele. Vai chegar nele aqui, vai procurar, né? Vai vir aqui, ó, voltar, né? Aí, ó, como é que é, tá vendo? Centralizado, tá? Aqui ele mostra a direção, aqui é a parte do GPS, tá? Na hora a gente configura lá. A gente volta aqui. Aqui rota, no caso, nova rota point, né? Novo ponto de pesca. Novo point, né? Aí se for rota, se for currículo, é embaixo, novo point. Aí você vai adicionar, aperta aqui, ó, enter. Adiciona o ponto. Navegou, ah, vou pro pesqueiro de fulano de tal. Bota, procura o pesqueiro, aperta, pá, vai direto. Aí vai estar ela na tela no lado. E no outro lado vai estar a sonda fazendo a leitura do mar. Onde vai achar as pedras, achar os peixes. Vamos voltar aqui. Aqui é a base de configuração. Tá vendo? Onde tem as configurações. Desligar, brilho, noite. É, sobre informações. Editar sobre informações. Parar. A hora que você quiser que a sonda, se está navegando, quer que pare, só vim aqui apertar em parar. Certo? É, eu botei como 20 metros, né? E aqui, vamos entrar aqui no menu. Menu, tá aqui já, configurei português, o satélite, é bip das teclas, deixei. É, aqui, o GPS. A diferença é que esse tem GPS, tá? Esse aqui é completo, ele tem GPS. Aqui é o ponte, rota, caminho para fazer currículo, tá vendo? Aqui é para currículo, caminho. É ponte, rota e caminho, tá? Tá aqui tudo ativado já. A sonda. Aqui ajuste da sonda tem que ser com ela na água. Alarme. Tá vendo? Definições de alarme. Sirene ativa. No caso tiver profundidade ou peixe grande passou, ela pi, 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 pi. Certo? E unidade, que é essa configuração. Profundidade, metro, temperatura C, né? Temperatura de calor. Distância métrica. É velocidade, quilômetro por hora. Tá tudo configurado já. Ó aí, chegou o bicho aí. Ó. É. Aí, ó. Já configurei tudo já. Tá tudo configurado. Você vai escolher. Você vai botar a escala da cor. Aqui, ó. Escala 10 metros. Modo, né? Aí, bota aqui. É automático. Tá? Aqui deixa automático o tipo de pescaria, automático, voltar, né? Gelo, pesca normal. Tá, você bota aqui. Aí volta. É escala. Aí você bota aqui a escala. É uma escala de 20. A gente costuma pescar 20, 25. Bota 20. 20. Certo? Vai voltar. Salvou. Aí. É, sinal alto, avançado. É, volume do ping 100%. Reajuste do ruído. Tá bom. Linha de cor 85%. Tá bom também. Vou voltar. Aqui. É profundidade, deixar profundidade, pronto, beleza. Aí botei aqui uma base de 20 metros, base de 20 metros, fazer uma leitura da superfície até o fundo, 20 metros de fundura, iria fazer a leitura de toda essa região. Se a região for a região de 50 metros, eu vou botar aí, eu quero pegar um peixe na meia água, então só vou botar o peixe 50 metros, vai pegar na meia água 35 metros de fundura, então só vai localizar o peixe que tiver na meia água. Aqui é um peixe, ó, saiu do fundo, ó, tá indo aqui,
Aqui é quando o peixe sai do fundo, ó. O peixe saiu do fundo, ó, e voltou. Tá vendo? Não é rocha, porque não é contínua. Aqui é um peixe, ó. Aqui é um simulado, tá? Aí. Pronto, valeu, tamo junto. Aqui é o manja. Olha aí. Agarrado o bal aí, ó. Vermelho bonito, viu? Glória a Deus. Vamos que vamos, vamos que vamos. Opa aqui como tá. Tá lindo, ó. Deixa eu botar aqui. Opa aí. Opa aqui. As marcas aqui, ó. Ó, aqui é vermelho, ó. No chão, opa aí. Eita. Ó, esse aqui subiu, né? Subiu, ó. E aqui, ó, tudo aqui embaixo. Esses pontos grandes aqui, tudo vermelho. Peixe de fundo. Peixe que sobe muito alto aqui não é vermelho. Vermelho só come embaixo aqui, ó. 2 metros. No chão, 2 metros pra cima e pra baixo, ó. Olha que beleza. Isca tem, mas não é muito não. Mas tem uns peixes bons aqui, ó. Ó, subiu outro aqui, ó. Né? Aí. Graças a Deus, tá batendo certo. Olha que beleza. Vamos que vamos. 12 metros, 26 graus. E, ó. Show de bola. Olha aí. A máquina trabalhando. E o menino tá aí. Vamos que vamos, galera. Pode tirar esse vermelho aí. Vamos.